Conexão Ciência. Os microplásticos são partículas menores do que 5 milímetros. A primeira vez que eles foram encontrados no meio ambiente foi em 1970. A partir daí, o alerta se acendeu e cientistas por todo o mundo se dedicam a entender os impactos e a presença desses materiais na vida marinha. No Paraná, alguns projetos buscam entender os impactos e reduzir os danos desses materiais nas águas. É o caso da iniciativa do professor e pesquisador do Instituto Federal do Paraná, o IFPR, e membro do colegiado do Programa de Pós-Graduação em Ciência, Tecnologia e Sociedade, Alan Paul Krelin. Ele conta que a diferenciação dos mega, macro, meso, micro e nanoplásticos é o tamanho. Mas será que todos eles são a mesma coisa? O que acontece, como eu comentei contigo, às vezes tem combinações de plásticos, mas também tem uma outra coisa que são os aditivos que são colocados para determinadas finalidades. Então, às vezes, quando você tem essa fragmentação, então você tem um item grande, tá? Como se fosse uma garrafa, não sei, essa embalagem, tá? Ela acaba se degradando, ela acaba sofrendo uma desestruturação a partir da influência da luz, né, da radiação, questões de intempéries, ação química, ação biológica, então isso vai fragmentando. Isso gera os plásticos menores que vão se tornando mesoplástico, daí microplástico, nanoplástico. Porém, quando a embalagem ou o produto ele é criado, esses aditivos, ao longo desse processo de degradação, podem ser perdidos, podem ser modificados. Então, não dá para dizer que exatamente as mesmas coisas que você tem num item grande, você vai encontrar nesse micro, especialmente o secundário. Mas quais são os riscos que os microplásticos geram nos mares? O professor Krelin explica. A primeira coisa a falar é que quando a gente pensa em risco, muitas vezes a gente está olhando assim, quanto daquele determinado produto eu tenho e qual é a taxa de mortalidade ou de problemas que aquilo pode gerar. Então hoje o que a gente tem é muita informação de quanto que a gente tem encontrado nos oceanos, nos rios, nos mares. E agora, mais recentemente, né, além da gente estar falando das espécies marinhas, as espécies que não são humanas, agora a gente está tendo a inclusão da questão humana. Então, eu diria para você que o risco que a gente tem na natureza, né, ou no meio ambiente, é que algumas dessas espécies que interagem com esses itens têm problema de aumento na mortalidade, têm problema de ingestão, então a partir da ingestão pode haver o sufocamento, gera também algumas sensações, como por exemplo, saciedade. Então, o animal não se alimenta porque ele tem essa sensação de que está com o estômago cheio, né? Então, ele acaba sofrendo de inanição. Tem agora nova nomenclatura, né? Que é, tem ferimentos que podem acontecer no trato digestivo, gastrointestinal de algumas espécies e por causa do plástico. Então, está se nomeando isso como plasticose, né? Então, os riscos, eles são grandes para a natureza ou para as espécies animais, né? Inclusive quando a gente tem a presença, por exemplo, de microplástico ou desses contaminantes, em lugares onde são berçários, né? Então, quanto menor são os itens, a gente supõe que a chance de ter a ingestão e disso entrar na cadeia trófica é maior, né? Porque mais espécies ou até uma mesma espécie em diferentes etapas da sua vida pode ingerir aquele determinado item. Então, eu diria que os riscos, falando da questão ambiental, são esses, né? Então, tem um risco também que vem conhecido já, né? Mas que é a questão da pesca fantasma. Então, são itens que estão lá, né? Grandes redes, linhas, que elas têm a habilidade de pescar ainda, mas que estão no fundo do mar, no fundo de rios, seja lá de corpos aquáticos, e continuam pescando. Então, os animais, eles morrem, mas eles não são consumidos, né? Então, é uma pesca que é conhecida como pesca fantasma. Estudos mais recentes mostram que a associação de microplásticos a outros poluentes e, até mesmo, a seres vivos, como os protozoários e o ser humano, potencializam a ação desses materiais. Esse é um assunto que intriga pesquisadores em toda a comunidade científica, chama a atenção o professor do IFPR. Bem, hoje o que a gente tem como característica é que quando entra no meio aquático,
qualquer que seja a estrutura, tá? Existe uma agregação biológica que vai se formando, que é o biofilme. Então, isso é a base para que outras espécies, outras camadas tróficas aí, né, elas consigam se associar a esse plástico. Então, a gente tem situações onde existe, sim, um processo, como, por exemplo, de incrustação. Então, você olha lá uma garrafa plástica cheia de organismos, né, briozoários, lepas, ostras, que estão grudadas ao plástico. E, de fato, essa primeira camada, que é esse biofilme, que já começa a acontecer quase que instantaneamente com a entrada, é o que viabiliza isso. Então, teoricamente, essas espécies que você estava comentando, como, por exemplo, protozoários, eles também poderiam se beneficiar disso. Mas o que eu estou falando para você é em relação a uma questão mais teórica mesmo, né? Que é de dizer, bom, é possível. Só que, dentro da teoria, a gente também pode olhar para o papel dessa capacidade que o plástico tem, e tem alguns grupos que vêm estudando isso, inclusive pensando na maneira inversa. Quer dizer assim, será que é possível que a gente consiga ingerir o microplástico, por exemplo, e excretar ele totalmente? Se houver uma maneira de a gente fazer isso, talvez, e ó, estou falando no caráter teórico, tá? Talvez ele possa atingir lugares onde hoje medicamentos não atinjam, e leve esse medicamento até lá e depois seja excretado. Ou um corpo que esteja contaminado, ele pode ingerir isso e, por causa dessa capacidade dele de absorver, poderia ser um papel, por exemplo, de retirada desses contaminantes. Então, você veja, como eu comentei, nós temos pesquisas que indicam, né, essa questão do biofilme, essa questão de outras espécies estarem se associando, porque essa questão do plástico, né, que congrega todos esses polímeros, é ainda um mundo a ser discutido ou ser investigado. Então, tem um ponto que eu queria até comentar contigo sobre esse aspecto que você fala, que é assim, nós temos algo também que hoje se nomeia como a plastisfera, né? Então, a plastisfera é o quê? Algumas espécies começaram a se associar a esse substrato plástico e a desenvolver sobre esse substrato plástico. Então, você traz esse exemplo dos protozoários, mas a gente tem vírus, bactérias que começaram a se associar a esses plásticos que estão em ambientes onde antes não existia substrato, né? Então, falando, por exemplo, nas grandes ilhas oceânicas, que grandes ilhas de lixo, que na verdade são grandes sopas de microplástico, né? Então, essas espécies antes não tinham onde se associar e agora elas têm. Então, com isso, começou a se desenvolver ali um novo ambiente, né? Então, essa é uma grande linha ainda a ser explorada e ainda a ser conhecida, tá? Mas tem uma hora que os microplásticos vão embora de vez do meio ambiente? Ouça a opinião de Krelin. Quando a gente olha para o plástico virgem, né, só ele, então ele é basicamente composto por coisas orgânicas. Então, teoricamente, em algum momento ele seria transformado até o seu monômero e, beleza, voltaria a ser algo absorvido, digamos, pela natureza e reciclado. Agora, o que acontece é que é uma grande mistura de coisas, né? Então, muitas vezes, quando você olha lá um produto que fala assim, ah, esse daqui ele é um plástico que ele é biodegradável. Ele é biodegradável nas condições perfeitas de laboratório para que ele tenha temperatura suficiente, pressão suficiente para se degradar e aí sim voltar a uma estrutura orgânica natural novamente. Porém, a gente não tem isso, né? Então, precisa de um tratamento químico. Então, se você tiver um desses produtos e você deixar guardado na gaveta da tua casa, você vai ter isso daí por centenas de anos, igual ao outro. Por quê? Porque ele precisa disso, né? Então, para te responder quanto tempo leva, bem, tem estudos que sugerem 400 anos para sumir. Né? Tem outros estudos que falam, esse que é o biodegradável são 6 meses. Porém, a questão é, o que, que ele considera como uma degradação? É o sumir dos olhos? É o realmente virar um monômero? Então, essa pergunta, João, ela é bem complexa, né? Porque ela traz para a gente a visão assim, de quais plásticos nós estamos falando, em que nível que a gente quer entender esse desaparecer, de que maneira que esse plástico ele está colocado no ambiente. Então, isso vai dizer quanto tempo aquilo leva. É uma resposta que é bem complexa e que eu diria para você assim, depende, tá? Depende de qual é o produto.
No próximo episódio, vamos conversar sobre os riscos dos microplásticos associados à saúde humana. Até lá! Conexão Ciência.